connected. Alan Patrick na entrada de rede, bola de craque do Alan Patrick. Recepção do Alan Patrick, bola para ele na entrada de rede, ele bota para baixo. Alan Patrick é o cara do desafogo, né? O ataque, mas que pancada! Passe do Alan Patrick. Vai receber na entrada da rede o Alan Patrick, atacou dentro, bola boa. Na pipe, ataque do Alan Patrick. Alan Patrick, ótimo saque do Rodrigo Leandro. Nem volta essa bola. Sacando o Alan Patrick. Saque para baixo. Saque do Alan Patrick, soltando o braço. E esse é o Alan Patrick prontinho sacando. De frente com o Gabriel, bloqueio do Alan Patrick. A bola tocada pelo bloqueio do Alan Patrick, foi dentro. Bola pro chão, que bela diagonal do Alan Patrick. Que bela diagonal do Alan Patrick. Alan Patrick com Rian. Alan se preparou pra matar o ponto e lá foi ele. Volta para a tentativa do Alan Patrick. Que pancada foi essa? Alan Patrick pro chão. Para Alan Patrick, não economizando na pancada no contra-ataque. Olhou e chamou o Alan Patrick. Aí o Alan deu aula nessa bola para entrar.